A gente tomou controle. Mata-mata em equipe. Tem inimigo vindo e carrega. A liderança. Lançado! Inimigo, a loja está bem. Granada lançada! Trocando pentes. A liderança. Inimigo na entrada da caverna. Vande aliado acima. Começando varredura. Recarregando. Jogando granada. Clarão lançado. Ele já é. Recarregando.
Mandando... Inimigo ass... Ataque de dispersão e cubram! Ataque de dispersão e tipo iminente! Se cubram! Recarga! Inimigo na entrada da caverna! Acima! Inimigo na loja de tapete. Dominação. Capturem e defendam os objetivos. Tendo alvo. Alvo assegurado. Ajude sua equipe. Os bravos. Os... Jogando pra... Recarregando. Recarregando. Contato. Aceito. Objetivo. Eles. O Charlie. Recarregando. Protegendo o Bravo. Dando de você em alfa. Concussão lançada. Recarregando. Cuidado, protegendo o Bravo. Ajude sua equipe em A. Protegendo o Bravo. Eu tenho medo de... Todos. Tomando o Bravo. Os civis estão tomando. A gente está em alfa, no aguardo. Alfa assegurado. Desgraçados! Equipe Bravo!
danada! Saiu seu número, né? Resolvem eles! Recarregando! Bravo! Menos alto. Ataque aéreo de precisão disponível. Área marcada. Precisamos. Aqui é atacante 3. Alto. Vamos lá. Inimigo na garagem. Alvo nada feito. Inimigo no beco de trás. A gente está aí. No aguardo. Lançar. RPB para reabastecer. Vai! Estão precisando de... Charlie! Inimigo no canteiro de obra. Os inimigos estão com Alpha. Protegendo o Alpha. Inimigo no prédio destruído. A gente está na liderança. Temos dois objetivos. Protejam eles. Jogando. Fora. Proteger. Vai. Jogando granada! Charlie! Vem, não, cara. Ataque de dispersão inimigo iminente! Ajude sua equipe! Sendo confissão! O inimigo tem todo esses pontos! Perdemos a liderança. Perdendo o Alpha. Inimigo aqui. Vante inimigo acima. Quase. Mando pra... Estamos defendendo o Bravo. Hostis em Alpha. Vai. Boa. Perdemos Alpha. A gente está em Charlie, no aguardo. Pacote com a... Charlie protegido. Jogando granada. Ele, alto. Destruído. Recarregando. Estamos tomando o Alpha. Estamos defendendo o Alpha. O Cidney Charlie. Protegendo pra cima. Começando varredura de radar. Hostis em Alpha. Vai. Granada. É destruído. Defendendo na... Perdemos A. Protegendo. Dispersão iminente. Ataque é... Mando uma concussão lançada! Amigo a caminho. Perdendo o Bravo! Pesado! Dois objetivos.
movimentação! Alfa! Assegurando o Bravo! Estamos no chão, mas na luta! Vamos gente. Lá! Defendam! Bravo! Preciso de reforço em Alfa! Estão precisando de você em Alfa! Fui atingido! Entrando na AO. Hostis estão tomando Bravo. A gente tomou controle. Estamos em vantagem, como no manual. Bom trabalho. Mata-mata em equipe. Tem inimigo vindo. Mirem e carreguem. Passamos à frente. Tô te cobrindo. Manda uma mina. Jogando granada.
todas as estações. Peguei ele. Inimigo no bazar. Seu cruzador aliado lançado. Trocando pente. Varão lançado. Filho da puta! Você perdeu a liderança, soldado! Jogando granada! Munição! Clarão lançado! Inimigo no talho. Preparando uma Claymore! Protejo sua retaguarda. Lançado! Lança aliado! Vou deixando uma
Claymore, preparado. Armando uma Claymore. Claro.